Então, a gente acabou de realizar a primeira cirurgia, utilizando esse material novo, né, de vídeo laparoscopia. São pinças que a gente utiliza para realizar cirurgias médias, de alta complexidade. São cirurgias minimamente invasivas. O exemplo de hoje foi muito bom. Que era um paciente com uma necrose já da vesícula biliar, que a vesícula estava na nossa mesa. A cirurgia transformou um tempo muito mais rápido do que o normal, graças ao material. O doente vai conseguir ter uma alta muito mais precoce, ou seja, amanhã ou no máximo no domingo, né? 48 horas depois ele já vai estar indo para casa. Uma cirurgia dessa, com o material anterior que a gente tinha, que já estava um pouco deteriorado, talvez não pudesse ser realizada, a gente teria que abrir o doente, né? O que faria com que ele ficasse internado por mais tempo ali. E além de tudo, não daria a precisão que a gente teve hoje durante a cirurgia. As pinças funcionavam da maneira, da melhor maneira possível, né? E o beneficiado todo foi o paciente. Só que não vai ser um. A gente vai conseguir operar a cada dia. O paciente pela manhã, o paciente à tarde. Imagina que isso, 7 dias na semana. São mais, pelo menos, 14 cirurgias por semana. No mês, a gente vai ter pelo menos aí, quase 80 cirurgias a mais, né, realizadas com esse material. Isso no ano vai dar centenas de cirurgias. E ao longo de 10 anos, que a durabilidade de um material desse, serão milhares de pacientes que serão operados com a melhor técnica possível e vão ter alta precoce e melhor, menos complicações durante o pós-operatório. Então, a gente só tem a agradecer o fato de ter chegado essa bandeja aqui, que vai ajudar tanto os nossos pacientes, né? Era o melhor presente para o dia de aniversário do hospital.